Chegou. Vamos? Pegamos o carro, estamos aqui em Portugal, tá chovendo bastante. Vamos fazer a Serra da Estrela, que é tipo um interiorzinho de Portugal, em direção a Madrid, Espanha. Vamos passar por algumas cidadezinhas espanholas também. E depois vamos voltar mais ou menos um caminho um pouquinho diferente, mas fazendo também interior de Espanha e Portugal, até voltarmos a Porto para irmos embora. E eu não sei como é que vai ser muito bem, porque Portugal tá meio chuvoso, mas tomara que o tempo melhore. É assim que o dia tá hoje. Dá pra ver porra nenhuma. Em virtude do tempo estar particularmente horroroso, a gente veio mais cedo pro hotel e quer saber? Acho que eu gostei daqui. A gente conseguiu esse hotel aqui numa promoção do Booking.com, foi tipo $50 a diária. E esse aqui é um hotel spa, então tem tipo um monte de massagem e algumas coisas legais pra fazer. Só que tudo é à parte e é bem caro. Acho que eu vou ficar só no básico mesmo. Se liga só, privada quadrada. Vou tentar não desarrumar muitas coisas. Mas é uma diferença, né? Ficar num hotel que é bom, eles dão a água e umas frutinhas de brinde, é legal, né? Vamos ver o armário. Ah, o que mais? Tem uma sacolinha, mais brinde, né? Que é isso? Eles dão umas havaianazinhas legal. Epa, isso é o que eu tô pensando. Ah, que legal! Roupão! Eu vou usar isso agora. Perfeito, agora eu tô pronto pra uma volta nesse hotel. Parece um pouco assustador e me disseram que esse hotel antigamente era um manicômio, então faz sentido. Essa era da piscina. Aqui dentro tá bem quente e úmido porque lá fora tá fazendo só 10 graus e tem uma sauna aqui também. Eu aposto que a água deve ser bem quentinha. Não tão quente quanto eu esperava. Ah, isso é legal. Se liga aqui que eles deixam. Uma aguinha e um chá gelado. Que legal da parte deles. Bem legal, né? Maneira. Olha só isso. Não dá pra dizer que eles não se esforçam. Mais uma área comum, muito boa. Tem uma lareirinha também. Tem cortesia por todos os cantos aqui. Esses caras vão falir. Esse lugar é ótimo, mas o som que esses chinelos fazem realmente tá me deixando maluco. Eu, infelizmente, ainda não encontrei nenhum outro hóspede aqui no hotel. Tô com medo dele realmente ser um manicômio mal assombrado. Mas acho que não. Acho que foi só falta de sorte mesmo. E talvez o horário ainda esteja cedo, pessoal. Ou ainda não chegou, ou fez o check-in e foi descansar, sei lá. Porque é um pouco depois do almoço. Então as coisas ainda não estão muito sendo utilizadas. Ou então tá todo mundo no spa pagando vários euros e eu não tenho, então eu tô aqui. Hoje não foi um dia com muita coisa pra fazer, infelizmente a chuva meio que matou o dia. Fora que esse esquema de viagem que a gente faz é sai 8 horas de um hotel, volta só 8, 10 horas da noite pra outro hotel. Eu, às vezes, eu tô dirigindo agora, então não tenho muito tempo pra gravar também pro vlog e muito menos pra editar. Quando eu chego no hotel, eu chego morto. Vamos ver como é que vai ficar os vlogs daqui em diante. Vou tentar fazer o máximo que der, mas tá complicada a coisa. Mas a gente vai tentando. Quem persevera, sempre alcança. Palavra de sabedoria. Então vou tentar aquele negócio que o pessoal fala, que é só ficar no quarto falando pra câmera. Outro dia eu tava no banho e eu tive um momento de filosofia. Eu tenho muita alergia, principalmente quando muda o tempo, sabe? E eu fiquei pensando, porra, esses seres humanos, a gente evoluiu, tipo, durante milhares de anos pra essa forma que a gente tá hoje.
E, pô, não conseguiu melhorar, evoluir essa droga dessas alergias? Porque a gente tem alergia até hoje, não era pra gente, tipo, darwinismo, tal, ir melhorando e não ter mais alergia, ser um ser mais evoluído? Respondam essas, geneticistas, biólogos, sei lá mais o quê. Deixa seu comentário aqui embaixo. Esse foi um momento de filosofia. Ter que encher linguiça pra vlog é foda.